Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já, é o primeiro link na descrição. Garanta já o seu PES 2018 ou FIFA 18 pelo menor preço na loja Orison. E eu recomendo que você ainda compre utilizando o meu cupom de desconto ELBA, que o preço ainda fica menor. O link está na descrição, acesse já. E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Silvio Manuel, vamos comigo para mais um vídeo de informações e de novidades sobre o Pro Evolution Soccer 2018. Hoje falaremos mais sobre o PES 2018, mais novidades sobre ela e quais são essas novidades. Novos cards especiais colecionáveis. Novas tatuagens de incluindo Messi e outros times parceiros. Nova jornada de Diego Maradona. E novas capas finais foram divulgadas. Bom, pessoal, eu já quero deixar bem claro, você que é novo no canal, não esqueça de se inscrever aqui embaixo, se inscreve aqui, clicando no botãozinho vermelho para você ficar por dentro de tudo que rola e não perder mais nenhuma informação sobre PES 2018, beleza? E deixa o seu like, não esquece que é muito importante, deixa o seu like aqui embaixo que está sempre me ajudando na divulgação do vídeo e está sempre me motivando a trazer mais. E agora, sem enrolação, bora lá! Bom, vamos começar a falar essas novidades. E a primeira que eu vou trazer pra vocês é sobre esses novos cards que teremos no Pro Evolution Soccer. Sim, pessoal. E são cards colecionáveis que você recebe por fazer. Se você comprar uma edição ilimitada dele, uma versão especial limitada, você recebe algum desses cards. Você não, né? Que por enquanto só estão presentes e só estão disponíveis esses cards na Europa e na Ásia. Menos no Japão. Esses são uma novidade bem bacana. São cards bem bonitos e bem legais. Por enquanto é só um começo. Por enquanto só temos nesses dois continentes, que é a Europa e a Ásia, mas eu tenho certeza que assim que esse card se popularizar, e se chegar a popularizar mesmo, eu tenho certeza que eles irão chegar sim ao Brasil e quem sabe no PES 2019. E é claro que se realmente fizer sucesso esses estilos de card, quem sabe eles podem fazer um modo de batalha com esses cards, ou quem sabe, sei lá. Não sei pra que eles vão utilizar esses cards mais ou menos. Só que você possa receber cards de vários times parceiros e, quem sabe, fazer no mesmo estilo do WWE Supercard, que você faz batalhas. Aí seria bem bacana que esse modo seria incluído. Quem sabe, também, isso tende a crescer, que é uma ideia bacana. E é ideias que já surgiram há tempos atrás, só que pode dar muito certo nesse novo estilo. Já tá passando alguns cards aí na tela pra vocês. Quem sabe futuramente eles podem começar a vender esses cards onde pessoas normais levem pra sua escola e brinquem de certas brincadeiras. Certeza que isso ia dar muito certo pra Konami e eles iam lucrar muito em cima disso. Mas por enquanto só é um teste, vamos dizer assim. Ou seja, eles adicionaram isso ao jogo pra ver se vai dar certo. Eu levo fé que pode dar certo, que é uma novidade diferente, um tanto quanto peculiar e que pode agradar muita gente. E uma notícia bacana é que, sim, pessoal, todos os times parceiros terão suas tatuagens, principalmente o Lionel Messi. Já foi confirmado, o próprio Adam citou em suas tweetadas que o Messi, sim, virá com sua tatuagem na versão final do jogo. Eu vi que eles ainda estão produzindo essas tatuagens, porque a tatuagem do Messi é muito, muito detalhada. Por isso que nessas versões de demonstração e na beta que vimos, gameplay sendo roladas no próprio trailer, o Messi está utilizando uma camisa de manga comprida e do lado dele o Neymar aparece com a tatuagem. Rolaram rumores após vermos essa cena que o Messi não teria sua tatuagem, só que o próprio Adam já confirmou que o Messi vai vir sim com sua tatuagem. Isso estava na cara, o Barcelona, parceiro premium, é novidades, tatuagens em todos os parceiros. E o principal jogador do time não terá sua tatuagem? Como assim? É claro que terá, pessoal. Só ter calma, que esse tempo que eles estão trabalhando, tenho certeza que a tatuagem do Messi vai vir muito bacana e muito bem feita. E é claro que não será só o Messi que terá sua tatuagem, mas sim todos os times parceiros. Quem sabe também, incluindo os times do Brasil, pessoal. Quem sabe os times brasileiros podem ter tatuagem em seus respectivos jogadores que têm tatuagem, é claro. Isso seria muito bacana, se eu não me engano. Por enquanto, até o momento, os times parceiros são Palmeiras, Flamengo e Corinthians, eu acho. Não sei se tem mais algum outro. Deixa aqui nos comentários caso você saiba. Mas quem sabe também jogadores brasileiros desses três times ou de outros que podem aparecer parcerias daqui pra frente possam ter tatuagem em seus jogadores. É claro, né, mano? Não vale a pena se destacar que acompanhado de suas faces originais. Que isso
é realmente o principal, porque seria meio estranho o jogador simplesmente ter essa tatuagem, tudo certinho, altura, movimentos, faltas, estilo de cobrança, o over, correspondendo certinho como ele é, e a face genérica. É uma coisa estranha, mas eu tenho certeza que todos os times que pelo menos têm parceria com a Konami virão com todos os seus jogadores licenciados e com as faces, pelo menos os principais, licenciadas e bem iguais, bem realistas. E agora eu vou explicar um termo que eu utilizei, a jornada de Maradona. Tenho certeza que vocês devem estar quebrando a cabeça. Como assim a jornada de Maradona? Teremos um novo modo chamado The Journey que jogaremos com o Diego Maradona? Gostaria, mas infelizmente não. O que que isso quer dizer? A jornada de Maradona, não tinha nenhum termo melhor para definir isso. Por quê? É que no MyClub tivemos a novidade, né, que no PES 2018 teremos o Diego Armando Maradona como um jogador lendário. E também junto com ele virá vários outros Maradonas. Como assim, Elba? Vários Maradonas? Sim, teremos vários Maradonas no MyClub que cada um corresponderá a uma fase de sua vida e de sua carreira. Poderemos ter um Maradona lá do começo da carreira dele com um overall um pouco menor, com um estilo de cabelo e com o rosto se adequando exatamente. Aí com o decorrer da carreira dele podemos ter mais Maradonas. Eu não sei a quantidade exata, mas tivemos a confirmação de que teremos alguns aí para escolher. Ou seja, teremos cada Maradona que corresponde a cada fase de sua carreira, com overalls e com faces diferentes. Ou seja, Maradona mais novo terá sim a sua face de quando ele era mais novo. E é claro que provavelmente o over um pouco mais baixo. Então isso é uma coisa bem bacana, que teremos mais opções de Maradona. Mas é claro que essa novidade não se adequa só ao Maradona. Então quais os outros jogadores? Ainda não temos informações, só sabemos que o Maradona terá esse recurso por enquanto. Mas teremos as novidades de quais jogadores nesse estilo do Maradona futuramente. Então se assim que eu souber eu trago aqui vídeo pra vocês. Então não se esqueça de se inscrever no canal quanto a isso. E agora eu vou revelar pra vocês uma novidade um tanto quanto bacana, né, velho? É que sim, pessoal, tivemos as liberadas capas, três pelo menos capas do Pro Evolution Soccer. De tantas que teremos, três já foram divulgadas, assim, as capas finais. Inclusive, a principal dela, que será do primeiro garoto propaganda e do embaixador, que foi revelado quem será essa, galera. Vocês já viram na thumbnail que é o Luizito Soares? Essa é a capa final do PES 2018 que está aparecendo aí na tela. Soares será o embaixador e sim, será o cara que levará a marca PES no mundo afora. Essa capa será vendida na Europa, ou seja, a capa principal será essa. Lembrando que teremos mais capas diferentes liberadas futuramente. Tem mais algumas que eu vou mostrar nesse vídeo. Só que ainda teremos uma capa BR que será vendida e distribuída aqui no Brasil, que muitas pessoas ou falam de Coutinho ou Neymar. Coutinho sai mais na frente nessa disputa, porque o próprio povo brasileiro deixou claro que é o Coutinho na capa. Então eu acho que ele sim que vencerá essa disputa e aparecerá na capa do PES 2018 aqui no Brasil. E outra na Argentina, que algumas pessoas citam Messi ou Dybala. E, pessoal, Dybala eu não sei se é possível, porque vale a pena lembrar que não tem nem a Juventus licenciada no jogo. Então como terá o Dybala? A não ser que o Dybala venha com a camisa da Argentina na capa para a Argentina, porque a camisa da Juventus não teria como, porque não tem nem a Juventus no jogo. Então, o Dybala ou Messi, o maior rumor cerca entre esses dois jogadores. Outra capa divulgada foi essa, que é o nome dessa capa, é Edição Lendários, que você pode fazer sim a compra, apesar dela não estar disponível aqui no Brasil, mas novamente na Europa e na Ásia. Mas você pode comprar desses países, ou seja, você pode comprar um jogo na Europa e ele vai chegar aqui no Brasil. É claro que vai demorar um pouco, o frete vai sair um pouco caro, mas você vai conseguir essa grande edição e essa grande capa. É só a capa que vem? Não. Você ganha mais bônus, sendo eles internos e externos. Esses brindes internos que você ganha no jogo é o que? Um agente pro MyClub PES Legend, 1000 moedas, 1000 coins no MyClub. E sim, pessoal, você ganha o Usain Bolt agente no MyClub, beleza? E os brindes externos que vem é um pendrive, que é o USB stick, se não me engano, é um pendrive que deve vir personalizado do Pro Evolution Soccer 2018 e essa linda capa que você está vendo para guardar o seu jogo. Não sei se vai ser mais ou menos caro, só que para você que tá aqui no Brasil comprar essa versão vai ser um pouco caro, porque você vai ter que comprar lá da Europa. Eu acho que só de frete vai ser muito caro, porque trazer da Europa pro Brasil deve ser um preço meio salgado. Além do preço que ele deve custar, que deve ser um pouco caro também, sem falar do tempo que vai demorar para chegar aqui no Brasil, né, pessoal? Então não sei se para nós aqui vale muito a pena essa versão, mas já tô mostrando pra vocês que a capa, mano, de longe a que eu achei mais bonita. Olha isso, olha que capa linda, né, pessoal? Que o seu nome, no caso, é Edição Lendários, junto com essa capa linda do Barcelona. E outra capa que também tivemos divulgada é essa, que será a capa representada na Ásia, ou seja, tivemos já a da Europa, que é a do Luizito Soares. Essa daí que é Edição Lendários, e no caso da Ásia, que é essa daí onde tem o time japonês, ou seja, todos os jogadores praticamente do Japão, que será vendida e distribuída na Ásia. Lá na Ásia a versão do PES ainda se chama Winning Eleven, e muitas pessoas podem não entender porque vem representada a seleção do Japão, sendo que não tem ela licenciada no jogo, mas segundo a Konami não tem essa seleção licenciada no jogo por restrições globais.
Bom, pessoal, esse foi por hoje, foi só. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like. Se você não tinha até agora, deixa o seu like aí pra me ajudar na divulgação do vídeo. Se você que é novo e não viu as minhas outras informações sobre o PES 2018, aqui desse lado aqui da tela está aparecendo uma playlist inteira com mais de 40 vídeos só dando novidades. Assim você vai ficar por dentro de todas essas novidades que já saíram e você perdeu. Então clica nessa playlist e também se inscreve no canal para não perder as futuras novidades. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Falou.